Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Lulamper e hoje, olha aqui para vocês, com essa peça maravilhosa. Tá? Olha, não esqueça de visitar meu site, hein? www.lulamper.com.br. Muitas coisas bacanas lá. Tá? Então, beijo para vocês e vamos começar. Meninas, essa calcinha, o molde dela já está no grupo Lulamper Moldes. Só que é a foto dos moldes, tá, gente? Como eu posto lá. Quem tem habilidade consegue tirar, tá? Porque eu posto com as medidas. Agora, quem quiser em PDF para imprimir em tamanho normal, natural, entre em contato comigo no meu WhatsApp. O WhatsApp está no meu site. Tá? Vocês acessem meu site www.lulamper.com.br. Tá aqui na tela o link do meu site, tá também na descrição do vídeo, logo abaixo aqui do vídeo, tá? E vocês entrem em contato comigo que o valor são quatro tamanhos. Eu mando por e-mail esses moldes e o valor é muito pequeno, tá? Então, quem tiver interesse nele em PDF, entre em contato comigo. Vamos começar aqui. Essa parte que é da frente do fundo, vamos colocar nessa posição com o direito para cima. Vamos posicionar a parte de trás também, direito com direito. E vamos colocar essa aqui, que é o fundo direito para baixo, que aqui é o avesso da calça. Vamos colocar o direito virado direito para cá. Vou passar uma costura aqui, um pezinho de máquina. Quando for costurando, vai fazendo isso aqui, olha, eu vou só explicar. Vai puxando um pouquinho atrás e na frente também, e vai costurando com o pezinho de máquina. Ok? Pezinho de máquina, tá? Começa com retrocesso e termina com retrocesso. Vocês estão vendo que eu tô puxando um pouquinho aqui o fio, ó? E tô também puxando um pouquinho para frente aqui. O tecido, posicionando bem o fundo, todas essas peças, né? Que estão aqui. Vamos fazendo isso, ó. Eu tô pressionando isso aqui assim, tô puxando, tá? Então, ficou assim. Eu já cortei aqui as sobrinhas, tá? Olha como ficou. Agora vamos fazer isso. Que isso aqui vai ficar dessa forma, tá? Assim, ó. Agora para vocês, que essa lycra é uma lycra fina, né? Uma lycra convencional mesmo, daquela da calcinha comum. O tamanho do elástico. Vocês vão pegar o elástico ou uma fita métrica. Eu pego o elástico mesmo. Eu faço isso aqui, ó. Eu vou medindo aqui. Aí eu tiro o elástico do mesmo tamanho, não vou, eu não vou esticando essa calcinha. Do jeito que ela tá aqui, eu deixo e vou pegando o tamanho do mesmo tamanho elástico. Para mim começar, eu vou medir daqui para essa base para cá 1,5 cm. Isso vai ser dos dois lados, essas duas partes.
tá? Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado e daqui também. Como é que nós vamos fazer? Vamos pegar a parte do avesso do elástico e colocar no direito da calcinha. Vou colocar aqui, a partir dos 3, do centímetro e meio, olha, aqui. Tá? Fica um pouquinho para dentro só essa parte da calcinha, tá? Fica assim, ó. Menos de meio centímetro. E vou prender aqui. Desse outro lado, eu faço a mesma coisa. Observando a posição do elástico, olha. Essa parte do elástico aqui para baixo. Tá aqui onde tá marcado 1,5 centímetros. Eu vou posicionar aqui. Tô fazendo isso, gente, para facilitar para vocês, tá? A confecção dessa calcinha. Olha, porque ela não vai esticar muito, para não ficar toda enrugada. E nós vamos esticando delicadamente, bem pouquinho, tá? Para essa calcinha ficar bonitinho. A mesma coisa fazer do outro lado, e a mesma coisa fazer aqui, na parte de trás, que é onde vai o elástico. Eu também já cortei. Do mesmo tamanho aqui, vou um centímetro e meio, 1,5 centímetros. Vou marcar e vou posicionar aqui. Deixa eu mostrar para vocês como que nós vamos fazer, eu mostrar essa perna aqui. Vamos lá. Antes, eu sempre gosto de começar com uns pontinhos reto, tá? Para dar um posicionamento melhor no elástico. Pronto. Agora eu vou usar o zigue-zague, tá? Eu vou colocar na minha máquina aqui. 3,5, tá bom. Então, nós vamos esticando um pouquinho o elástico, aí posiciona na calça. Aí estica junto. O tecido com o elástico. Olha, eu estiquei bem pouquinho. Sempre imaginando que nós vamos ter uma sobra de 3 centímetros para distribuir nessa parte. Porque foi, eu deixei 1,5 de um lado e 1,5 de outro, tá? Então vamos lá, olha, eu tô puxando um pouquinho o elástico e prendo aqui. Um pouquinho na calcinha e prendo. Agora eu vou fazendo zigue-zague, esticando os dois. Vamos lá. De novo. Puxo um pouquinho o elástico, vou pressionando ele para cá. Aí, paro aqui. Né? A calcinha continua aqui sem eu esticar. Agora sim. Peguei aqui e vou esticando os dois. Olha, sempre dá uma levantadinha assim no pé para arrumar o elástico. Olha, gente, pode puxar que não vai quebrar a linha. Eu tô puxando tudo, olha. Tô esticando bem. Não quebra. Agora, mesma coisa, eu vou fazer do outro lado e fazer aqui atrás. É o mesmo procedimento, tá? Olha como fica bem bonitinho. Ficou assim, tá? Agora, nós vamos fazer isso aqui. Vamos dobrar. Observe que a sobrinha dos 1,5 centímetros ficou tanto do lado quanto do outro, tá? Para ficar tudo certinho. Assim.
Ficou assim, tá? E nós vamos fazer do outro lado a mesma coisa. Virar e passar. Agora, eu vou fazer um pontilhado. Quem não tiver, faz o zigue-zague normal, tá? Eu vou mostrar para vocês um lado como é que faz, tá? E aí eu vou fazer as outras partes. Vamos lá. Falar para vocês, da mesma forma que eu fiz quando eu fui colocar o elástico na primeira vez, eu vou fazer agora. Só que assim, eu vou pressionando, como o elástico agora tá junto com a calcinha, eu vou pressionando os dois, puxando assim, olha, para que depois não arrebente, tá? Ficou assim, tá aí. Pode puxar que não vai arrebentar daquela forma que eu ensinei. Agora vamos posicionar a renda. Nos moldes, vai estar tá a indicação, tá na foto 1, 1, aí vai estar tá onde é que vai posicionar, tá? Esse aqui, esse lado aqui, que é um lado que tem uma marquinha, vai ser posicionado nessa parte da frente. Eu tô aqui com essa renda, até marquei aqui já para ficar direito. Isso aqui é o lado direito. Então, vocês vão observar no molde que tem uma curvinha assim, tá? Vai estar tá a marcação lá. Aí nós vamos fazer isso, colocar direito da renda com direito do tecido na parte da frente. E vamos começar por aqui. Direito com direito. Vamos posicionar essa renda exatamente na parte aqui da lycra. Isso nós vamos fazer dos dois lados. Passar uma costura reta. Quando for colocar a renda, pressiona um pouquinho a lycra, tá? Que ela é fina essa lycra. Olha, vai dar certinho aqui. E vai costurando aqui. Essa dobrinha, tá? E vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Vamos lá. Da mesma forma, vamos pressionando um pouquinho, tá? Aqui, gente, é menos de um pezinho de máquina. Não é um pezinho de máquina, tá um pouquinho menos. Vou logo posicionar o outro lado da frente também. Ficou assim. Parte da frente. Agora vamos fazer isso aqui para colocar a parte de trás. Observem. Olha, isso aqui vai ficar a critério de vocês, o posicionamento, tá? Eu vou explicar um lado, vai fazer do mesmo jeito. Observem que a renda desse lado ela tá maior. Aqui nós adaptamos puxando um pouquinho a lycra e nem enrugou. Agora aqui não, aqui a gente vai ter que fazer assim. Ela fica bem bonitinha. Olha, vamos colocar aqui.
Vamos prender. Bem certinho aqui. Assim. Vocês estão vendo aqui, né? Parte da frente, agora estou posto na parte de trás. Nós vamos dar uma preguinha aqui. Eu vou falar para vocês os centímetros, tá? Para vocês posicionar. Uma aqui. E a outra aqui. Vocês vão posicionar, agora da mesma forma que vocês vão fazer desse lado, vocês vão fazer do outro. Olha, nessa primeira preguinha aqui, eu tô usando, deixa eu ver os centímetros. Na primeira preguinha, vou botar um pouquinho mais aqui embaixo. Eu vou colocar... Pra baixo essa prega, não vou colocar pra cima não, vou colocar ela pra baixo, tá? Assim. Com essa primeira preguinha, eu tô usando, tô aqui com 10 centímetros. Daqui da onde eu coloquei a preguinha, pra lá, pra cima. Aí nós vamos aqui fazer outra pra baixo assim, ó. Fazer ela aqui mais pertinho. Pronto. Essa aqui, deixa eu ver quanto centímetro tem. Daqui para a dobrinha da prega. 4 centímetros. Então, nós vamos posicionar ela aqui, olha. E esse aqui. E passa uma costura menos de um pezinho de máquina. Da mesma forma, eu vou medir 10 e 4. Se vocês medirem, botar uma outra medida, faz da mesma forma desse lado. Eu não tô aqui ditando normas, tá? Nem regras. Fica a critério de vocês. Eu vou fazer a mesma coisa desse outro lado e vou passar uma costurinha menos de um pezinho de máquina. Passei essa costura, eu vou passar um zigue-zague aqui, em todas as costuras, ok? Então, agora nós vamos colocar um elástico só nessa parte da frente aqui. Olha, é uma calcinha muito confortável, tá, gente? Vamos colocar só aqui. Como eu coloquei, posicionei o elástico, a mesma forma eu vou fazer aqui, olha. Não tem essa costurinha? O elástico vai ficar um pouquinho, passando um pouquinho só, meio centímetro, tá? E eu vou posicionar ele aqui, vou virar e a calcinha já tá pronta, tá bom? Ficou assim a calcinha, ficou bem charmosa, bem confortável, tá? Então, mais uma peça pronta. Obrigado pelo carinho de vocês. Lembrando, quem tiver interesse nos moldes, o link do grupo Lulamper Moldes está aqui abaixo. Basta clicar em mostrar mais. Clica no link. Peçam participação, que eu aprovo. Mas não esqueçam, tem que se inscrever no meu canal, tá? Lá é para os inscritos no meu canal. Agora eu estou com outro grupo fechado, gente. Esqueci de falar. Outro grupo fechado. Só que esse aí vocês podem divulgar o trabalho de vocês, podem negociar, podem vender, sabe? Lá tá lá as regras. Também vai estar aqui abaixo o link. Tá? Um grande beijo para meus seguidores, para todos que me acompanham e até o próximo vídeo.